porque não adianta nada você escutar um determinado ruído, um murmúrio, um sopro, qualquer coisa que seja, se você não sabe em que parte do ciclo que você está e o pior, em qual foco você está examinando. Olá a todos, aqui quem fala é Thiago Bignoto The Valve Club e hoje nós vamos falar um assunto básico e que você tem que saber com todos os detalhes. Você sabe quais são os focos de ausculta de um paciente que você vai examinar? E por que isso é importante? Porque não adianta nada você escutar um determinado ruído, um murmúrio, um sopro, qualquer coisa que seja, se você não sabe em que parte do ciclo que você está e o pior, em qual foco você está examinando. Isso é tão importante, pois pode te levar a uma confusão e trocar completamente os diagnósticos. Então monta na sua cabeça um step by step para exame físico desses pacientes. Primeiro passo, determina anatomicamente os focos de ausculta e esse é o foco da nossa conversa hoje. Primeiro, localiza o ângulo de Louis, que é exatamente a junção entre o manúbrio e o externo. Ali equivale ao segundo espaço intercostal e você já consegue descobrir dois focos de ausculta. Quando você está no segundo espaço intercostal, na borda external direita, você está diante do foco aórtico. Na borda external esquerda, foco pulmonar. Definimos dois focos, perfeito? Vai agora para a ponta do coração, no ictus cordis, exatamente aquele ponto onde a pontinha do coração entra em contato com a caixa torácica. Naquele ponto é o foco mitral. Tiago, mas me dá uma forma mais anatômica de eu encontrar esse foco. Perfeito. Linha hemiclavicular, quinto espaço intercostal. Esse é o foco mitral, ok? Como eu acabei de falar para vocês, se você seguir a borda external esquerda até o quinto espaço intercostal, você localiza o foco tricúspide. Então, dessa forma, nós temos já 4 focos: aórtico e pulmonar, mitral e tricúspide. Falta um. Assim que você encontrou o aórtico e encontrou o mitral, exatamente no meio do caminho entre os dois, foco aórtico acessório. E esse foco ele é muito importante para você avaliar valvopatias aórticas. Ele traz uma informação a mais. Às vezes a ausculta nele é até mais clara do que no foco aórtico. Então nós temos 5 focos de ausculta que você tem que saber localizar adequadamente para que você possa fazer um diagnóstico preciso. Era isso, grande abraço e até a próxima.